doida, rapaziada. 4h15 da manhã. Olha como é que nós estamos. Estamos indo atrás dos patas branca. Passou a noite quase toda chovendo, graças a Deus. Os caminhos estão melados, mas vamos lá, dar uma olhada, dar uma esperada, ver se o bicho vem. Deus quiser, vai dar uma aventura bacana aí pra nós. Valeu, moçada. Depois nós volta aí com o vídeo, com resultado bacana, se Deus quiser. Show! Cuida, rapaziada. Estamos dando uma esperadinha nos patasa branca aqui, ver se vem algum. Acabo de escrever um patão aqui e nós estamos aqui na expectativa. Já são 5h10 da manhã. Não chegou nada ainda, mas qualquer hora pode chegar. Estamos aqui na expectativa. Tem uns carão cantando com o lado do outro lado. Uma marrequinha, ó. Eu nem trouxe meu chamariz de marreca. Tá aí só a Judite aí. E vamos aguardar, né? Ver o que que aparece aí pra nós. Qualquer coisa a gente volta, moçada. Valeu. Fala, rapaziada. Mais uma vez aqui na caçadinha de patasa branca. Ó. Slug usado. 19.50 grãs. Na VO de 285. Metro por segundo e... Rapaz, esse daqui... Pra mim tá bom demais. Carabina usada. Esse aqui é o... Scoop Can. Que é um papelzinho que eu botei aqui. Ah, só pra... A peça aqui não ir direto na luneta pra não arranhar. A carabina aí pra vocês. Ó. E vamos... Vamos pegar os bitelos ali. Fala, rapaziada. Olha lá a Judite aí, no detalhe. Rapaz, caçadinha deu top demais, viu, moçada? Tá pegando um resultado aí. Rapaziada, queria primeiro agradecer aqui a Deus, né? Por me conceder esse momento aqui dessa aventura top demais. É, seguiria agradecer a todos vocês que estão acompanhando nosso trabalho aí, tá gostando, tá comentando, compartilhando, ajudando de toda forma, né? E em especial também, moçada, agradecer aos meus amigos que me conhecem pessoalmente, né? É, grande parte dessas aventuras a gente deve a essas pessoas, pois como eu trabalho na cidade grande de segunda a sexta, fica muito difícil para mim saber, né, onde é que tem um bicho, um fistígio de uma caça e tal. E graças a Deus tenho muitos amigos para que fazem isso comigo. Não vou falar o nome de nenhum, mas cada um que vai ver esse vídeo, ele sabe de quem eu tô falando. Não é só um, são vários. Que fala pra mim que tal parte viu um pato e tal coisa, vê uma asa branca e fala pra mim, a gente vai lá e traz um conteúdo bacana aí pra vocês. Então quero agradecer essas pessoas aí também, que sem eles as aventuras ficariam mais difíceis, né? Graças a eles a gente consegue sempre trazer uma aventura bacana aí pra nós. Caçada de pato muitas vezes dá boa demais, a gente dá um bocado de volta sem achar nada, mas quando acha é top, viu? Porque os bichos são grandão. Aí a Judite, o bitelão aí, quando eu atirei nele ele deu só um voozinho pra cá, caiu aqui mesmo, e tem aqui o outro que chegou depois, ó. Rapaz, tu é doido, bicho. Top, top, top demais. Olha, o que que eu achei. O que que chegou aí pra nós. Rapaz, esse daqui é...
Já quieta, bicho. Aí. Tiro fatal aqui no pescoço dele. Calma, Judite. Agora o que dizer desse bicho, rapaz? Tu é doido, mano. Olha. Tamanho desse monstro, mano. Eita. Ave Maria. Agora, rapaziada, esse é velho, viu? Até a cabeça do bicho tá ficando enrugada. Que o pato selvagem, ele não fica não. Pra ele ficar desse jeito aqui, ele tem que ser velho, viu? Rapaz, tu é doido, bicho. Aí. Eita, pato rei. Gigante. Aqui é pro meu amigo. Disse que tinha visto esse bicho aqui. Eu disse que vinha atrás dele. Se eu pegasse era pra ele. Eu vou passar lá agora. Vou deixar lá pra ele. Isso daqui, ó. Pro triãozinho. Fica quieto, bicho. Rapaz, na hora que eu fiz o abate de um, em seguida já veio o outro. Tu é doido, bicho. Por isso que eu digo, caçada. Caçada é um detalhe, né? Da hora pra outra muda tudo. Eita! Que bicho pesado. Aí, ó. Ah, do céu. Pensa num bitelo, viu? Esse pato aqui é velho demais, bicho. Tu é doido. Eu quis atirar um. Quis fazer um headshot nele, mas. Rapaziada, eu fiquei com medo. Aí que o bicho. Eu não tinha um bom apoio. E vai que esse bicho mexe a cabeça mesmo na hora. Eu também não sabia a distância exata. Eu perco esse pato. Ele tava me vendo, moçada. Olha da minha tucaia lá. Tucaia feia, medonha, viu? Aberto, aberto, aberto. Aí eu vou dar um tiro nesse bicho. Na cabeça dele, ele mexe na hora. Eu perco essa oportunidade. Vixe, aí complica, né? Mas, rapaziada, é isso aí. A gente tá encerrando o vídeo por aqui. Caçadinha top, top demais. Só a gente tá aqui, né? Já é bacana demais e com o resultado desse aqui é top demais, bacana demais. Só tenho a agradecer a Deus primeiramente, né? Cada um de vocês aí que tá vendo nosso canal e falar aí que já tá em 2.400. Rapaziada, isso é gratificante demais. Ver a galera comentando aí, dando ideia de melhorar o vídeo. Isso só prova que a galera tá curtindo legal o nosso canal. Eita, bitelo. Rapaziada, eu quis tentar um headshot, mas eu não sabia a distância exata, então eu tive que dar um tiro de confiança. Não sei se pegou aí, que a rede tá no meio. Chegou uma marrequinha. Duas marrequinhas. E vocês viram aí, ó. Mas pensa num bitelo, viu? Pato gigante do. Sentou ali do outro lado da marrequinha. A Judite aí pra nós. Rapaz, pensa num bitelo, viu, bicho?
cuzão doido, meu. Aí já rendeu o frito, viu? É pro meu amigo Gelson, viu? Disse que tinha visto um pato aqui. Rapaz, chegou outro pato, bicho. Isso agora tá mais longe. Aqui tá nos 35 metros. Frito, garoto. Rapaz, bicho, tu é doido. Aí, rapaziada. Você vê como a caçada muda de uma hora pra outra, né? Rapaz, tava aqui. E até já tá meio tarde já. Chegou um patasa branca. Grande, grande, um bitelo mesmo. Em seguida chegou um pato putrião. Olha. Descer daqui é difícil, né? Pois valeu, moçada. Fica com Deus aí. E até a próxima. Rapaz do céu, o tamanho desse bicho, mano. Tu é doido, bicho. Show! Vou encerrar pra vocês aí, ó. É nóis, moçada.